E aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres e galera, eu tô aqui trazendo pra vocês mais um vídeo de Urze Bold. E dessa vez eu tô aqui com a Lotus pra trazer pra vocês uma buildzinha com ela fundando, beleza? É, só deixa eu aumentar um pouquinho aqui o brilho, beleza? Acho que aqui tá perfect, tá bom já. Vamos jogar aqui. Nossa, FPS trolando aí. Beleza. Tem uma Lotus no outro time também. Beleza. Vou jogar mais tranquilinho, mais quadrinho agora no início. Até porque, né? Group up. Deixar a Lotus sozinha aqui. Agora vem Maguinho pra ajudar ela. Beleza, pegamos a Lotus ali. Boa. Boa de massa. Beleza, a gente pegou level 4, acho que ela também, então ela tem a ult. Bah, cara, eu tentei 10 mil vezes ultar aqui e não deu, mano. Tem coisa que não dá pra entender. Apertei 50 mil vezes pra silenciar, sei lá o que deu ali. Mas enfim. Vai morrer. Muito avançado. Fall back. Coroa, beleza. Puxamos mais um item aqui. Vai ajudar bastante. Your fort has been destroyed. An enemy has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Podia ter ajudado aí, né? Pandorinha. As lutas lindas caíram todas já, né? Pelo menos a top caiu. Não conseguiram segurar. Dois bem dizer tanque ali. Dois mel. Um ally
been slain. An enemy has been killed. An enemy has been killed. An enemy has been killed. Nossa, morreu. Consegui pegar o cara lá, hein? Beleza, tio. Ficou demais. O segurão veio de lá pra torre, não, velho. Meu Deus do céu. Taca essa torre aí, tio. Beleza. Your team has destroyed a fort. Vou deixar o buff pra eles, né? Vou pegar aqui. Pra que ninguém vê aí, vai descer, não vê. Ninguém. Eu não gosto muito de build full dano pra ela. Eu gosto de build mais, dar mais resistência pra morrer menos e... Mas até que a gente tá jogando, não conseguindo jogar bem aqui com ela, né? É, eu não jogo muito bem de fotos, até porque eu não jogo faz muito tempo com ela. Mas até que a gente tá aguentando bem aqui, cara. Então tá valendo a pena. Se tiver que lutar ali, senão ia morrer, velho. Tudo pra não morrer. Boa. Jogou muito. Protect our tower. Fall back. Beleza. Vamos agrupar aqui com o time, né? Nossa, estourou os caras. Care for a lullaby? Or a requiem? Calminha. Nossa, ainda acho que a gente levou ele, hein? Levamos. Pegou bastante na ult, hein? Vamos ver quanto animado aí já. Três itens já, indo pro quarto item já. Tá bom pra caramba, cara. Tamo indo jogando bem até. Pra mim que não jogo muito de Lotus, tá louco. Protect our tower. Let's kill the car. One song moves the heart. Ten songs destroy the enemy. Vai fugir. Enemies, Electros. Correu, não deu tempo. Vou ajudar aqui. Protect our tower. I will join you in darkness. Morreu, filho, já era. Vamos ajudar. Vou aumentar a skill de dano mesmo. O bagulho aqui é dar dano, mano. Let's kill the car. Care for a lullaby? Nossa, olha o que deu aqui agora. Or a requiem? Beleza. Se eu lutasse, eu ia morrer. An enemy has been killed. Fica junto.
Group up. Beleza. Vamos pra mid aqui. É, mesmo a gente tendo com um build de full dano, galera, isso não isenta a nossa responsabilidade de ser suporte, né? Então a gente tem que trabalhar como suporte mesmo assim. Let's kill the car. Vamos usar a cara aqui. Group up. Nossa, morreu. Let's kill the car. How about a different car? Andora ratiou agora. Are broken. An ally has been slain. Fica junto, pô. Your fort has been destroyed. Your fort has been destroyed. Beleza. Is there another battle up ahead? A gente vai perder o jogo. Por nada, quase certeza. An enemy has been killed. Our hero has been killed. Shut down. Beleza. Nossa, caraca, mano, tá de brincadeira comigo. Your fort has been destroyed. Vê como é que tá aí a parada. Nossa, 2/5 ali em cima. 0/5 tanque, mano. Nossa. Era complicado. Aí complica a vida, né? GG. Defeat. Finalizamos aí. Não deu pra ganhar, mas nosso frag ficou bom pra caramba, cara. Ficou bom pra caramba aí. Vamos ver. 8/5. Bem bacana. O tanque ficou 0/5, né? E a nossa Shade ali ficou 2/5, então isso cagou um pouco, né? O time fedou bastante eles. Mas a gente ficou até com frag bom. É, meio complicado, mas enfim. Vamos pra build então, galera, e volto já. Bom, galera, a build formada dessa seguinte forma aqui, ó. Bota de mana já logo de início, cara. Eu curto muito bota de mana. Pra mim, bota de mana salva, tá bom? Tá salvando aí. Eu não uso mais a bota de inspiração. Porque o 20 de poder de magia que ela dá ali depois, cara, não vai fazer diferença, não vai fazer falta, tá ligado? Então usa as botas míticas e a bota de mana, que ajuda muito, me salva muito, não só nas TF, mas em todas as horas, cara. Eu usei, não sei se vocês perceberam, mas eu usei muito ela aí, ainda mais com a Lotus, que usa muita mana. Então, é muito bom. Segundo item, Coroa de Cronos, que além de dar poder de magia e o poder de magia aumentando gradativamente aí, ela também vai aumentar aí 60 de vida e 60 de mana por 6, em 6 aí, te dando 300 de cada. Então é muito bom isso aqui. Ele não é um item tanque, mas ele ajuda a tancar, entendeu? Porque ele vai te dar vida. Tipo, não existe um tanque que não tenha vida pra tancar, entendeu? Então vida é muito essencial e também vai te dar mana, cara. Então esse item é muito bom. Fora que ela também te dá poder de magia, cara. Então vai ser 40 de poder de magia aí. Mais 30 aí de magia, que ela vai por tempinho aí. Então você vai ter 40, 50, 60, quase 70, 70 de poder de magia, fora aí 300 de vida e 300 de mana. É muito bom mesmo, cara. Terceiro item, diadema diabólico, que é esse item aqui, cara, sem palavras, cara. Além de acrescentar mana, tirar mais 50 de poder de magia, também reduz o cooldown em 10% aí, e causa aí 75 de dano
mágico adicional e 100% de poder de magia no próximo ataque, beleza? É muito forte mesmo, muito bom mesmo, pra estourar os inimigos. Certo, Cristalino, gostei muito aqui desse item. Quando você lança habilidade no inimigo, as velocidades dele são reduzidas, beleza? Em 40% por 1.5 segundos, enquanto magias ADE por 1 segundo. E magias contínuas ou em várias etapas, acertar em 20% da velocidade de movimento em 1 segundo. Ou seja, a tua habilidade normal que tu vai lançar ali, não a tua passiva. A tua habilidade que tu lança mesmo ali, tipo a da Lotus, que ela estoura ali, dá uma dano em área e tal. Ela vai causar 40% de lentidão no inimigo por 1.5 segundos, é muito bom. Fora que você tem uma habilidade com ela que se você usar, você deixa o teu inimigo aí. Essa aqui, ó, toca uma melodia mítica causando dano mágico e confundindo ele por 1 segundo. Então, além de você confundir ele com essa habilidade, você ainda vai deixar ele lento aí por 1.5 segundos. Cara, é muita coisa. Tipo, vamos supor, você deixa ele lento por 1.5 segundos, depois você confunde ele. Cara, é muita coisa mesmo, vale muito a pena esse item. Quinto item, cajado ágil, que eu acho que todo mago precisa ter. Que ele regenera 100% de mana, é muito bom. Reduz também o cooldown em 20% aqui. Então você já tem 30% de cooldown, de redução de cooldown. Muito bom mesmo. Te dá um bônus aí de 10% de velocidade de movimento, beleza? E o cajado conversor, que te dá mais 60% de poder de magia. E o poder de magia aumenta em 35%, que é muita coisa. E é isso, galera. Essa é a build full dano aí pra Lotus que eu bolei. Espero que vocês tenham gostado. Como eu disse, eu não jogo muito de Lotus, então gameplay pode ter sido meio bosta. Mas enfim, eu fiz o meu melhor aí. Espero que vocês tenham curtido. O time não ajudou muito, mas enfim. É isso, galera. Tamo junto. Obrigado por ficar até o final do vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, peço que vocês apequem um like, que ajuda muito no canal. E deixem nos comentários sugestões de conteúdo e feedback de vocês, que também ajuda muito, beleza? Compartilha com a galera aí que curte o game também. Seus amigos aí que jogam esse jogo. Compartilha os vídeos com eles. E se inscreve se você não é inscrito, ativando o sininho pra receber notificação de todo vídeo novo, beleza? Tamo junto, até o próximo. É nóis e falou!